Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Está tudo errado com Resident Evil Code Verônica. Lá do canal do DMF, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Não vamos perder tempo porque este vídeo é longo e já vou avisando logo que eu não conheço muito essa franquia, no caso essa parte, melhor dizendo, esse Resident Evil Código Verônica, eu não conheço muito bem, tá bom? Então eu estarei conhecendo aqui agora com vocês, vendo esse vídeo do DMF. Eu já ouvi falar, mas conhecer mesmo de jogar, tal, saber da história, legal, não sei. Então, bora ver aqui naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza. Então, só vou pedir pra você deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Se você é novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? E os haters da poderosa Black Shark tá aqui. Pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações, você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, mano. Alexandre Maria. Ah. Vamos lá. Patrocínio. Dobra. A Dobra é uma loja com diversos itens de seu catálogo, tendo as estampas mais criativas e diversificadas do mercado. Além das carteiras, bags e tênis, na Dobra também tem luminárias, lambi-lambi, capas para notebook, além de outros produtos para você dobrar à vontade. Legal. Então, para desdobramentos com 10% de desconto no meu cupom, link na descrição. Topzera, topzera. Dobra. Atenção. O conteúdo a seguir é baseado no quadro Everything Wrong With, do canal Cinema Sims. Não há a intenção de ofender, criticar ou qualquer coisa do tipo aos jogadores e criadores do game em questão. É apenas uma sátira jubileu. Deixando isso claro, espero que gostem, deixe o seu like, o seu compartilhamento e divirta-se. Bora, bora. Pode ver, Verônica. Pressione start. Canal secundário, novo, etc. Normal, pecador, pô, por favor. Opa. Vamos. Ah, esse aí é da antiga. Esse aí eu realmente não joguei. Tu! Oh. Essa abertura, seguindo o padrão dos Resident Evil anterior, fazendo com que a pessoa já entre no jogo empolgada, o que não deveria acontecer, já que é um jogo de terror, né? Oh, será que não? Mas rola uma coisa complicada nela. Eu estou jogando a versão de PlayStation 2 no emulador, mas existe a original de Dreamcast, onde nela você tem spoilers de cutscenes de mais da metade do jogo. Oxi. Ok, dá pra entender que seria um mini trailer, mas trailer não é quando eu tô em dúvida se eu quero comprar alguma coisa ou não. Se eu já tô jogando, porque eu não quero ter spoiler. Né? Atenção, este jogo contém cenas sangrentas e de violência explícita. Deveria ser. Esse jogo tem drama adolescente com Pablo Vittar de vilão. Pra quem não sabe, esse jogo foi banido de diversos países, principalmente aqui no Brasil, por dois motivos. Ah, qual? Abreviando Code Verônica, ele vira CV. Logo, a polícia do Rio de Janeiro entrou em um processo criminal. Oxi. Em cima da Capcom. E eu já ia esquecendo. Capcom. Segundo, se você não sabe falar inglês, ao invés de falar Code Verônica, você acaba falando C*** de Verônica. Dessa forma, ofendendo a ministra Verônica, que fez o jogo ser cancelado no Brasil. Uma pena, né? Afinal, ai, se tá nesse vídeo, é verdade. Wesker Dentinho, minha gente. Meteram um Wesker Dentinho que precisa colocar aparelho no menu. The American Midwestern Town. Narração de gente que tá viva, mas que parece que tá morta. Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing in our Paris lab facility 10 days ago. She apparently infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield. Esse jogo é uma continuação direta do Resident Evil 2, onde Claire, sendo uma universitária de apenas 19 aninhos, faz o quê? Pega uma Harley Davidson pra procurar o seu irmão no meio de uma madrugada e acaba tendo de matar um monte de zumbi. Esse jogo se passa 3 meses após Raccoon City, com Claire ainda tendo 19 anos. Então, tu quer me dizer que a universitária órfã, que só porque derrotou um monte de zumbi e um paredão de carne dentada, consegue invadir uma base da Umbrella em Paris? A moça, que ainda estava pagando a prestação da moto, consegue uma passagem para Paris e ainda se infiltra em uma base secreta sem ajuda de ninguém. Oh. Visto que ela se infiltrou com uma roupa super casual, uma jaquetinha e calça jeans em uma base onde todo mundo usa macacão. Que mico, hein, Claire? Oxi.
E aí nenhuma bala pega, né? Aí os caras ainda são ruins de bala. Você está num corredor sem obstrução alguma e estão atirando na parede. E... naquele ângulo, até parece que os tiros vêm da perspectiva do espectador. Mas aí quando troca para deles, eles estão simplesmente com as armas abaixadas. Uhum. E não é qualquer arma, não. Não, não, não. Na AK-47. É uma f***ndo AK-47. Ei, meu lindo, para de atirar com atraso. Eu sei que isso é um videogame, mas o jogo é offline. Você não tem lag. Só você virar um pouquinho o helicóptero no próprio eixo que tu vai conseguir matar ela. Pô, é verdade. Não, ela não vai fazer isso. Pior que vai. Eu vi isso em algum lugar. Foi no Resident Evil mesmo, no filme do Resident Evil. Ah, ela... pior que vai. Tufo! Boom. Ela foi e não morreu! Gente, esse jogo é dos anos 2000, mas não é Matrix, pelo amor, né? Câmera lenta mente muito mal a real movimentação dos personagens. Mas antes fosse isso, né? Ela se joga no chão, pega a arma de volta, mira e ainda atira. Três tiros e ninguém reage a ela fazer isso. Sem bala. Oh, fecha a boca pra não entrar mosca. Correu, se jogou, correu de novo, se jogou de novo, levou um saco na cara e o pau da K também. Caiu no chão de terra, acordou e o batom tá o quê? Um luxo, meu amor! Se eu tivesse um isqueiro, poderia ver o que tem lá fora. Eu literalmente passei uma hora inteira sem saber o que tinha que fazer. Mas como se fosse muito difícil ver o que tem lá fora. Apesar que isso é sacanagem. Falar que não dá pra ver um cara negro no escuro. Entendeu por que esse jogo foi banido no Brasil? Mas o que não foi banido foi o isqueiro da Claire. Capturaram ela e não confiscaram seu isqueiro? Onde é que tu guardou isso pra eles não encontrarem, Claire? Ora, MF, você está muito engraçadinho. É óbvio que foi no... Rapaz, Oh, não, é o Toninho. One. Get out of here. This place is finished. What are you saying? You're free to leave the complex. Ok, fomos capturados, aí ele foi atacado, então nosso objetivo agora é... fugir de novo. Mas calma que não é só fugir. Fugir. Tem objetivo, e sim, mais pra frente vai agregar em muito na história. Então aguenta lá, vamos continuar. No inventário, é dito que Claire tem 1,69m de altura. Mas alta. Dá pra dizer que pelo menos 1,50m é só de perna. Olha o tamanho dessa jamanta. E agora dá pra entender como ela conseguiu ser mais rápida que o helicóptero no começo do game. Cada pernada é uma medalha olímpica. Só que nesse jogo, a Claire sente até demais. Olha o drama da garota ao ver os zumbis novamente após Raccoon City. Eu sei, gente. Se isso acontecesse na vida real, ia ser a mesma coisa. Mas custava ela pelo menos passar por entre as lápides e fugir ao ser quase impossível no gameplay a gente ser mordido por esse zumbi? Esse começo do Code Veronica me irrita. Tu consegue fácil já morrer aqui nesse cenário, já que ele é todo cheio de zumbi e a câmera sequer mostra pra onde a gente tem que ir. E aí que tá. A gente vai ficar em empate, mas eu tenho que falar sobre essa nova câmera. Finalmente, após três jogos, o Code Veronica trouxe uma inovação para a franquia, que ao contrário dos jogos anteriores, agora a câmera se move junto com o jogador, ao invés de só ficar parada. Ok, eu sei que ainda acontece, mas o fato dela se mover se deve que agora todos os cenários são em 3D. E não somente as coisas interativas, adicionando assim o maior dinamismo legal, na gameplay. Legal. E sendo menos previsível sobre o que você pode fazer ou investigar. O problema disso é que tem horas que a câmera não é intuitiva, assim como agora no cemitério e em outras partes do game que você tem de basicamente beijar as paredes pra aí sim a câmera mudar de ângulo. Ou seja, remove, mas ao mesmo tempo acrescenta o pecado. Que isso? É sério? Chuva de tiro e ninguém acerta. Mano! Olha quanto pecado. Acabou a munição? Os pecados não! Quem jogou esse jogo sabe muito bem que eu vou falar do Steve. Mas como eu também sei que tem gente que não jogou, eu vou explicar. Por favor, explica que eu não joguei. Esse projeto de homem. Melhor, de adolescente. Melhor ainda, de criança em corpo de adolescente, colhido da capricho, é um insuportável esse jogo inteiro. Eu não vou spoiler porque eu faço questão de vocês sofrerem comigo durante a jornada inteira. Ai, a cada cena que essa lombriga com cabelo hidratado com água de salsicha aparecendo nesse jogo. Mas aqui já fica a minha indignação com esse verme. Agora vamos voltar. Esse aloprado também tá preso na ilha, mas teve a incrível sorte de conseguir ficar isolado em uma torre que tem uma machine gun. Aí o que ele faz? Descarrega ela inteira num único alvo e erra todos os tiros. Pô! Mano!
Não feliz com isso, ele fala com o suposto zumbi para não atirar. Aí o zumbi responde e ele fica surpreso. Meu colega, isso aqui é Code Veronica. Se tu realmente acha que o zumbi vai atirar em você, veio jogar o jogo errado. Vocês viram a altura dessa torre? É um pouco menor que a perna da Claire. E daí ele pulou lá de cima e não fraturou nenhum osso. Tá explicado. Se você tem um cabelo de emo, automaticamente tu pode pular de qualquer altura sem nunca se machucar. Bravo. Segredo é esse. Exatamente, Steve. Ela é um dos vários prisioneiros dessa ilha, mas no primeiro sinal humano e que ainda revidou o fogo, você já desce querendo fazer amizade. Quem garante que a Claire, na verdade, não era nenhum dos guardas da instalação? Né, a roupinha dela. Hey, wait up. A roupinha diferenciada. É o som de um rato comendo teu c**o, seu merda. A pistola que Claire pega tem capacidade para até 15 balas, mas quando você vai no inventário, ela tem apenas 12, subtraindo exatamente a quantidade que ela gastou na cutscene. Um detalhe bem interessante, já que é um jogo antigo. Trancado com um cadeado. A Jill até tira desculpa para não escalar para não pagar calcinha. Já você, Claire, pode muito bem levantar essa perna que tu passa por cima de boa. Né? Caraca, pegamos então a primeira erva do jogo. Ervas que só nascem nos arredores de Raccoon City. Tendo a cidade explodida, como é que nós temos ervas a partir desse jogo? Uma coisa que eu sempre senti falta foi um file dizendo que mesmo após Raccoon City, a medicina encontrada nas ervas era tão forte que o cultivo se manteve. Ou outra também explicando como as ervas funcionam após a mordida de um zumbi. Ah. Isso, claro, para a gameplay, porque a gente sabe, se é mordido por um zumbi, não tem jeito, é a infecção na certa. Né, é verdade. Por favor, deposite any metallic items you have. In the security box. Quem foi o corno? Quem foi o corno que inventou essa máquina? Cara, custava esse jogo ter uma legenda, mesmo que em inglês quando lançou. Eu levei literalmente uma semana inteira pra descobrir o que tinha que fazer nessa parte, porque eu não fazia a menor ideia do que era um detector de metal. A mulher só ficava, hey, please deposit, you can have the security box. É? E eu ficava puto. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. Esse diálogo joga abaixo toda a história da Claire em busca do Chris. No R2, ela não foi atrás do Chris porque ele não estava respondendo a chamada dela. Então, aqui ela diz que ela vai passar um e-mail para o Leon contatar o Chris. Por que você só não manda um e-mail para o Chris de uma vez? Sendo que como assim o Leon tem contato do Chris? Eles sequer se conhecem! E outra, se você estava procurando o Chris quando invadiu a base da Umbrella em Paris, por que você também não enviou um e-mail para ele daquela vez? AMF, mas é que o Chris estava sendo vigiado e a Claire perdeu totalmente o contato dele. Estava? A Claire só descobre isso agora. Sem contar que Leon e Claire são basicamente dois foragidos da Umbrella. Ela mandando e-mail para o Leon só vai denunciar a posição dele. E é claro, a posição dela. Verdade? Porque por mais que isso é uma base da Umbrella, existem outras bases da Umbrella vendo isso. Faz sentido. Thanks, I'll do that. Você vai fazer isso? Moça, teu irmão tá sendo vigiado e perseguido pela Umbrella. E tu vai, e além de mandar um e-mail para ele dizendo que a Umbrella está vigiando ele, você vai pedir pra ele te resgatar. Você é a pior irmã do mundo. Tá difícil cair a ficha que o Chris quer a distância de você? No R2, ele vai pra Europa em busca de pistas para incriminar a Umbrella. E sequer deixa você ciente que ele vai estar fora e ignora todas as ligações. Agora, o Leo tem contato dele e você não. Os 2 quilômetros de perna que você tem estão ocupando o espaço que te falta na sua cabeça. Caraca, mano. Ah, ele pode? Então chama ele pra tomar um café lá nos Estados Unidos. Ou já que você é tão grudenta e foi até Paris, pede um expresso lá no pé da Torre Eiffel. Claire, nesse jogo você é surtada. Só não perde pro que vai acontecer agora. Yes, he can. I'm sure of it. No way. He won't come. You'll just end up disappointed if you rely on others. Believe me, I know. Ah, Steve! Que merda foi essa? Gente, eu amo esse jogo, mas é surto atrás de surto. What was that all about? É o que eu digo, Claire. Você seria ótimo com os pecados. Ah, esse extintor. Que serve pra você apagar um foguinho michuruca na chuva. Tá chovendo e o fogo desse jogo nunca apaga. Na real, não precisava de extintor. Era só deixar com cuidado pegar a maleta rapidinho verdade. Que não precisaria disso. Ih. É, de
todas as cutscenes que eu já vi em Resident Evil, essa fica em sexto lugar. Apesar que a bizarrice dessa cutscene é justamente para mostrar o nível de vilão do game, que, desde criança, eles se encantavam com a sofrência de outro ser vivo, e levando ao extremo com o olhar desses dois sendo totalmente doente. Coisa que a Capcom perdeu a oportunidade de explorar, já que desde o primeiro andar na ilha, vendo os files e coisas do tipo, é bem visível que tanto Alfred quanto Alexia eram para ser nazistas ligados à Umbrella. Mas não tiveram culhão para levar essa história adiante. Opa, uma passagem secreta remota atrás de uma estante super pesada que abriu. Com certeza eu vou lá dar uma olhada, pois se eu ficar presa é claro que eu vou ter mesma força da Joe a empurrar o incrível Nemesis. Mas o incrível é que você realmente fica preso se remover as pistolas da parede, fazendo assim o sistema de ar ser interrompido, deixando muito calor lá dentro. Pelo menos eu entendi assim, pode ser que talvez só tá esquentando mesmo. Dessa forma, a Claire vai perdendo vida, só que não vai nada além disso. Ela fica no Danger, mas não morre. Como que esse doente ficou preso na sala que nós acabamos de sair e sequer encontramos ele no caminho? E o idiota ficou preso pois também tirou as pistolas da parede. Jura que tu é tão burro a ponto de não perceber que tem um mecanismo que tranca a porta você encostar nelas? Ai, céus, Steve está sofrendo. Estou tão triste que o Steve está sofrendo e ficando sem ar. Poxa, deveria ter respirado menos ar, né? Sabe o que deveria ser pouco, Steve? A sua voz chegando no hall. Steve está preso em uma sala completamente sem ar dentro de outra sala que para chegar lá tem que passar por um corredor que dá no hall e nós ouvimos ele por lá. Mas pensa numa isolação acústica mal feita dessa mansão. Ou a voz de desenho animado que é tão irritante que nem as paredes seguram. Oh, I need those. Give them to me. Fine. Let's make a deal. I'll trade you for something fully automatic. Seu verme, você não tá em posição de exigir nada. Eu te salvei. Eu é quem deveria exigir algo. E eu, agora eu aqui no vídeo, é quem deveria exigir alguma coisa. Um diálogo, Claire. Custa você falar que tem uma porta que só pode ser aberta com as pistolas colocadas lá. Tá vendo por que esse jogo tinha que ser o verdadeiro Resident Evil 3? Até aqui a galera não gosta de conversar. I am Alfred Ashford, commander of this base. My grandfather is one of the original founders of Umbrella Inc. Quero dizer que além do objetivo ser fugir da ilha, nós também vamos saber mais o passado da Umbrella. E além disso, nós também estamos sendo acusados de ter atacado a ilha? Gostei! Pena que tu tem de expor isso da forma mais cafona possível. I'll be sure to keep you entertained before I dispose of you. Ui, meu amor, me deixa viva! Eu elogio o Code Veronica, mas tá lá um dos problemões desse game. A cafunice. A gente sabe que nos anos 2000 tinha muita coisa desse jeito na mídia, mas os jogos sempre foram algo tão além do seu tempo, e aí nesse jogo eles colocaram um cosplay de novela mexicana. Para avançarmos no game, precisamos entrar no submarino, e ele é apenas uma passagem secreta para os níveis inferiores. Mas mesmo sendo isso, não deixa de ser complexo. A Clara precisa habilitar os comandos para descer, e mesmo que não fosse, ela achou que ia controlar um submarino? Ih, rapaz, que isso? Ih, saiu um rentão! Mais uma fimosa, e a Capcom definitivamente adora uma minhoca, ainda mais quando ela não tem dentes. Eita! Já era. Não precisa se preocupar com isso. Não tinha ninguém por perto. Isso me surpreende, porque claramente alguma coisa puxou aquele maluco, mas na hora de ver, não tem nada. Tem uma pintura lá atrás, não dá para ver os números. Não. Mas dá sim, Claire. Eu que uso óculos consigo ver perfeitamente um 1, 2, 6 marcadinho nela. E também com a ajuda da edição para poder aumentar a tela. Ataque com essa perna que dá pra ligar o Rio Niterói, tu não bateu na porta passar. E é dito para evacuarem a área por conta da contaminação. Mas aí vocês fecham a porta sem ter a chance das pessoas evacuarem a área com calma? A Clara só passou porque correu e se arrastou, e ainda com chance de ser esmagada. Atira. Pelo amor de Deus, atira. Atira, tu errou! Mano! O cara tem uma sniper e ele atira queima-roupa. Ok que ele tem uma mira laser pra facilitar isso, mas nem assim você acerta. Caraca, muito ruim. E tem certeza ruim. Que nós é quem destruímos a sua gloriosa base e não você tentando caçar outro prisioneiro? Ih, rapaz. Por que tem um golfinho nesse jogo? Consider the area you are in a special
playground I have prepared just for you. Porque agora viram Jogos Mortais? I so want to enjoy this. É uma esponja com dor de garganta? Esse bicho. Mano, que coisa ridícula. Parkour! Ô, caraca! Porra? Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. Cala a boca, mano. Tu fez esse show-off todo, pulou pelo vidro, não se cortou, caiu de joelho em cima do vidro e não se cortou de novo. Steve calado realmente seria um cavaleiro, mas ele começa a falar e vira um bostejador do lado. Machine guns? For me? You know the deal. Ai, caraca. In exchange for your Lugers. Yes! Now this is my kind of weapon. Mano, que personagem caricato. Você ia gastar munição no nada? Tu puxou todo o gatilho de uma semiautomática pra testar no nada? Yeah. No nada? Up there. Plenty of ammo. Ai, caraca. Way up there? Give me a boost and I'll get it for you. Cala a boca você também, Claire. Olha o que esse inconsequente ia fazer se tivesse munição. Deixa ele apenas com a arma. Se ele quiser atirar, que atira a arma no zumbi ou ele que procura a munição. Melhor, se joga nos zumbis. Você não disse que é o Cavaleiro Dourado? Eu tenho certeza que a sua armadura tanca eles. Apesar que Cavaleiro Dourado deve ser dourado de mijar em você, né? Ow! My back! My back! You're heavier than you look. Entendi a referência. É que metade do peso tá nas pernas, mas... Steve! Isso não se fala pra mulher alguma, o seu capacho humano! Now that your knight has made his appearance, ai, caraca. He can join you in your descent into death. Descida para a morte. Eu sei que eles estão tentando colocar um pouco de literatura nos diálogos do game, mas nesse nível tá virando Revelations 2. Time to test out my new toy. Eu consigo ouvir o Arnold Schwarzenegger falar isso sem rir. Agora, esse cara não vai. Ele é um alívio cômico, mas ele é um alívio cômico onde não precisa ser cômico e não precisa também aliviar nada. A última coisa que a gente quer no meio de um apocalipse zumbi é alguém fazendo piada. Ok, né? Estamos no controle do Steve. Agora, olha só o que acontece se você voltar para a Claire. You still have plenty of ammo. You don't have to worry about holding back. Nem ela suporta esse cara. Ele dá meia volta pianinho, todo fingido. Ai, ai. E ofensa me fazer jogar com esse traste. Essa parte é um segmento de gameplay com menos de 5 minutos, que não vai acrescentar em nada a troca de personagem. Só pra gente ver no inventário que esse esquizofrênico tem 1,73 de altura e que tá sorrindo porque a gigante pernuda aceitou a pistola dele. See? You can depend on me. Jesus. Ai, ai. Você tá querendo me dizer que eu, Claire, com meus 19 aninhos, 1,69 em cada perna, tendo enfrentado Raccoon City praticamente sozinha, iria depender de um menino. Um menino de 17 anos. Sim, gente. O Steve tem 17 anos e tá dizendo que a Claire pode depender dele. Meu Deus. Steve, se a Claire realmente precisar depender de alguém, ela com certeza abre um olho em perna. Who brought you here and where is your family? Shut up! I don't want to talk about it! Mano, ele tá atirando à toa! Pra quê? Por que você deu munição mano, pra essa praga? Que cara de... Let's get going. Eu é que não pegava elevador com esse cara, mas nem f***ndo, furtado do cara. Terapia, meu filho. Eita! Aí quando precisar, não vai ter. Vocês são bola pra quicar? Vocês caíram juntos e quando mostra como estão, parece mesa de bilhar. Cada um pra um canto. What's wrong, Steve? Atira, pô! E agora? Wait. Por que que não pode? Não! Steve! Ih, Steve, por que você tá parado? Claire, cadê sua arma? Steve, você é sonâmbulo! Você é sonâmbulo e não avisou, filha da p***! Claire, cadê sua arma? Claire... Ué? Father! Caraca, olha a quantidade de pecado. Meu, ele descarregou as duas armas num zumbi. Fez tech, você já sabe. E Claire, as suas armas não desapareceram. Cadê a porcaria da pistola pra você contra-atacar? Né? Mesma coisa do seu encontro com o Bandersnatch. Você preferiu ficar batendo a mão nele ao sacar alguma arma. Ok, lá até vai que era uma situação extrema, pois ela foi pega. Verdade. Mas aqui o zumbi está vindo com toda a calma do mundo e ela faz o quê? Olha esse pai me notando. E quem vai ficar sem pai é o Steve. Uma coisa, ai, você entrar em estado de choque, igual o Faísca ali atrás.
Outra, você estará totalmente consciente do que está acontecendo e só terá machucado a sua perna. Se é para a Claire não ter arma na cutscene, mostra que a arma caiu longe. Você teve muita sorte que todos os tiros pegaram apenas do zumbi e não teve nenhum recoil para cair na Claire. É verdade. E ainda assim, né, ele estava em cima da Claire e nenhum tiro atravessou ele. O Faustão estava em cima dela, girou e aí sim caiu. Nessa, o Steve tem de pelo menos mover a mira. E ele, com seus 17 aninhos, conseguiu perfeitamente fazer isso. Father. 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 É, essa foi de Father mesmo. Levando em conta que tem um monte de zumbi lá fora, é até estranho não ter nenhum zumbi nesse corredor. Né? Pipipi, popopó, Ash, papagaio, sua sempre fiel Alexia Ashford. Agora sim, de todos os arquivos que eu já li em Resident Evil, esse fica em sexto lugar. Mas se tem uma coisa que não fica em sexto, ah, meu amigo, são todos os outros arquivos desse game. Encontramos desde cartas revelando a preocupação entre dois possíveis amantes, origens do Hank, origens da Umbrella e mesmo o fascínio dos empregados do alto escalão dos Ashfords. E esse em especial. Todos os files sempre envolvem ele sendo obcecados pelos seus líderes, e por vezes falando da mesma forma como Hitler era recebido. Porque assim, gente, eu não sei se vocês repararam, mas as instalações dessa parte contêm todos os métodos de tortura nazista, sendo o Code Veronica o Resident Evil que mais colocou armadilhas com gás para o jogador. Não que seja bom, mas para o que o jogo se propôs, é uma pena que tenha ficado apenas por isso mesmo. Deseja pegar espada enferrujada? E foi nesse momento que o fã de Resident Evil borbulhou achando que ia jogar Bloodborne no PlayStation 2. Se você voltar para o começo do game com o hemostático que você encontrou, teremos a seguinte cutscene. Hemostatic medicine. How kind of you. Here, let me help you with that. Thanks, but I can take care of myself. Just go. Eu achava que todo mundo odiava o Chris, mas na verdade eu acho que todo mundo odeia a Claire. Chris que não responde e-mail, Steve dizendo para ela depender dele, e o Toninho não aceitando a ajuda de uma ruiva pernuda. Keep it. It was a gift from my brother, but... Thanks. Thanks, Toninho. Ela não ia te dar não, Toninho. Sabe quando você oferece um lanchão e tá oferecendo só por educação? Foi isso, Toninho. Não era pra ter pegado o isqueiro não, filho. Você pegou um lockpick. Bacana. Eu dei o presente que meu irmão me deu e no lugar eu ganho o quê? Clips. A Toninho. Who are you? Let's just say that I'm a ghost. Não, mais um vilão de filme do Tarantino. It seems there's not much explaining to do, is there? Ah, mas precisa sim. No Re1 de 96, tem dois finais. Em um, você é empalado pelo Tarant. E no outro, você toma uma cutucada do Barry. A gente sabe que o canônico ele morrer para em seguida ativar o vírus e assim voltar à vida. Mas na época que o Code Veronica lançou, isso ainda não havia sido revelado. Ele só chega aqui e começa a revelar o seu plano maligno, finalizando como... Uma risada. Sim, com sua risada maligna. Afinal, ele tá na frente de uma residência... I was the one who attacked this island. Now that the cat dragged in this nice surprise, your ever so caring brother will definitely show up. I must thank you for being such good bait. Tá. Então, deixa aqui. Eu ver se entendi, Wesker. Você resolveu atacar uma ilha inteira para a Claire pedir ajuda para o Chris e ele ir lá igual um imbecil ajudar ela? Você percebeu no quão idiota e furada é o seu plano? Primeiro, você atacou a ilha com chance de matar a Claire. Segundo, ela não morreu, mas estava presa. E por sorte, o Toninho, que também não morreu, libertou ela. E aí sim, graças à experiência dela no Resident Evil 2, conseguiu escapar e sair viva para chamar o Chris. Terceiro, ela conseguiu por milagre contatar o Chris, já que você bombardeou a ilha e lá no começo do game deu pra ver que a luz tinha caído em alguns pontos. Me diz, qual a chance de ainda ter luz aqui e a internet também funcionar? Quarto e último, você deu sorte que ela chamou o Chris. Ela poderia ter chamado qualquer pessoa. Polícia, governo, Leon. Não, chamou o irmão. Irmão que, né, tá cagando pra ela. Após tudo isso, você me diz que o seu plano era esse pra chamar a atenção do Chris pra mamar ele? Colega, a própria Umbrella tá vigiando o cara. Como você soube de tudo isso, menos onde ele estava? E, gente, eu sei que o plano do Wesker não é somente isso, mas se alguém pega esse jogo pela primeira vez, ou vai achar que o cara é o Lex Luthor no Batman vs Superman, ou é só o roteiro que é um pastelão mesmo e vai desistir. Porque você acha que acabou? Aguenta aí que tem mais! Isso tá muito errado. Não basta já ficar aquela esquisitice da Alexia com o Alfred. Agora o Wesker mete que o Chris é um irmãozinho carinhoso com a Claire?
a bizarrice era pra ser deixada para os vilões, não pro irmão que tá cagando pra irmã. Só que ouvindo dessa forma, parece que o Chris tá cagando em cima da Claire. E ela tá gostando. What are you gonna do to him? Eita, caceta. Nossa. Um tapa na gostosa. It appears you may be of some further use to me. Tinha esquecido desse meme. I'm going to let you live a little longer. Primeira Vera Verão quer se divertir com a gente correndo igual barata pra entreter ele. Agora, é o Matrix nazista que vai fazer a mesma coisa. Wesker, você sabe muito bem o que aconteceu no Rei 1. Você até cita isso por ter deixado o Chris e a Jill vivos. A little longer. Yes. Você ganhou superpoderes, mas o bagulho vai... Parece efeito da Marvel pré-renderizado. Que merda é essa, bicho? Se eu já não sou muito fã de dormir em beliche, imagina uma cama que tem um teto falso que desce nela. Oxi. I am Alexia Ashford. For the pride of the Ashford family, I will kill you. Esse pessoal é ruim de mira, hein? Caraca. Aproveita que ela tá recarregando. Claire, pega a sua arma. Claire, wait, Claire. What's going on? E pronto. Porra, ninguém acerta ninguém! Seu imprestável! Você dá tudo isso de tiro nela, você acerta uma bala! Ai, o mano. Que aconteceu com aquela mira perfeita quando você foi salvar a Clara do seu pai? Tanto alto. Tem uns mil pecados esse vídeo, consegue errar duas vezes tiro aquela roupa. Como é algo recorrente, jura que não dá pra trocar de arma. Eu sei que o rifle dá uma imponência maior, mas sabe o que dizem de quem faz questão de usar uma ferramenta grande, né? This must be... Olha o macaco! Eita, caceta. Alfred, você sabe como funciona um rifle? Quando é pra ir pra longe, você dá o pulo do macaco. E quando é pra ir pra cima, você resolve atirar. Não é assim que um rifle funciona. Caraca, ele despirocou. Wait a second. What just happened? Sei lá. So there never was an Alexia after all. You mean... He thinks he's two people? Okay, that's it. Let's get out of here. Sai daqui, amigo, volta que tem fofoca. O Alfred se travestia de Alexia, mas por mais que um plot interessante, a Claire tem de lembrar que ela viu um vídeo deles dois juntos, então ele poderia estar apenas se vestindo por... motivos. Segundo o quê? Quando a Claire entra na residência e ouve a fofoca da Alexia no corredor, várias as vezes a Alexia está no nosso campo de visão, mas ela sequer mexe a boca enquanto o Alfred está falando. I am aware of that, Alexia. What is it, Alexia? E com essa última frase deixando ainda mais visível, já que a suposta Alexia estava de frente para a câmera. Agora é o seguinte, ou o Alfred consegue ser melhor do que aqueles donos de boneco que vão no programa do Ratinho, ou ele foi capaz de criar um equipamento que reproduza perfeitamente seus pensamentos em voz alta. Mas sabe o que é alta? A roupa do Alfred. Nesse tempo que ele apareceu travestido de Alexia e fugiu, deve ter passado em torno de minimamente uns 25 segundos. Ele conseguiu trocar totalmente de roupa em menos de um minuto. Cara, a primeira é bom, coisa que a gente pensa é que ele usaria só a roupa de comandante por baixo do vestido. Mas a roupa dele é alta e o vestido da Alexia tem decote. Já as mangas vão até os pulsos, porém, o vestido da Alexia é de ombro a ombro e ela usa luvas. Como é que você conseguiu esconder tudo isso ou se trocar em menos de um minuto? E o cabelo nem saiu do lugar com aquela peruca super trabalhada. No mínimo laço, né? Me ensina. Sim, mais um sistema de autodestruição. Quatro jogos e quatro explosões de algum complexo. A Capcom tem complexo de explodir alguma coisa. Bom, entendi. Outros sobreviventes. A gente passou em torno de 4 horas de gameplay e só encontrou... Torinho, todas as instalações estavam lotadas de zumbis. Só que assim, nós só vimos uma parte desse complexo, né? A ilha de Fernando de Noronha pode ser muito grande. Mas geral conseguiu colocar 3 aviões em sincronia apenas após 15 segundos do aviso do sistema de autodestruição? Nem a Hydra do GTA San Andreas consegue levantar voo tão rápido e principalmente subir tão alto quanto eles. O pior de tudo foi eles realmente terem mencionado outros sobreviventes e não terem dado sequer menção de algum pelo jogo. Até no R3 é dito que existem sobreviventes pela cidade. We can't take off unless we raise the bridge. Leave that to me. You stay here and make preparations for takeoff. Tá de zoeira. Pernuda, você vai realmente confiar num garoto de 17 anos que claramente tem problemas?
pilotar um avião da Força Aérea? Ele vai... Onde é que essa história tá indo parar? Mano. Eu até acredito que um policial que no primeiro dia de trabalho conseguiu sobreviver a um apocalipse zumbi pelo choque da situação. E é claro, a universitária que aprendeu alguma coisa por conta que o seu irmão trabalhava na SWAT. Agora, o moleque que fica tiltadinho porque perguntaram da família dele pra puxar assunto... Aí não dá, né? E o que garante que ele não guardou rancor e assim que você subir a ponte, ele simplesmente vai decolar sem você, claro. Né, é verdade, faz sentido também. Ou sair atirando pra tudo quanto é lado que estiver nesse avião. Ui, meu amor, você vai se vingar da Claire e aí você resolve liberar mais uma arma biológica perfeita que, novamente, por recém ter saído da sua cápsula, é derrotado com poucos tirinhos. Quem jogou o game sabe, mas pra quem não jogou, nós temos de fazer um retorno de aproximadamente 10 minutos até voltar ao Steve. 10 minutos que o Steve está ouvindo o alarme do sistema de autodestruição com simplesmente nada lhe impedindo de fugir. Ainda mais que no começo do game ele falou isso. Sério, por que a Claire tá confiando nele? Quando a Claire levantou a ponte, ela não gritou, falou, mano, pera, vou dar uma volta, vou ver como é que tá a situação por aí, vou ver se encontro alguém. Não, ela só pega o retorno e acha que ele vai ficar lá esperando de boa. E espera muito bem. Pois tem um momento que o alarme acusa que vai detonar em 5 minutos. Ele ouve e fala, tá bom, que bom que ele não bancou o otário, valeu, falou, mas... Do ponto de vista da Claire, ela foi muito ingênua de acreditar que um adolescente cheio de problema ia esperar ela numa situação de vida ou morte. Roteiro. Qualquer lugar ou qualquer lugar que a Força Aérea não derrube o seu avião, jovenzinho. Eu com 17 não sabia andar de skate. O menino consegue pilotar um jumbo. Ah, esqueceu rápido do irmão, né? Que belo modo de falar que a gente não zerou o jogo, né? E terror, a origem do terror, tem um cara na Netflix que adoraria explicar isso. Essa batalha, que não faz o menor sentido. Nós derrotamos ele na ilha, e ok, foi fácil justamente para replicar a batalha do Reum. Mas a gente derrotou esse Tyrant lá pelos andares superiores. Descemos para o avião que estava completamente fechado, pegamos uma boa distância da ilha, altitude, e só agora você apareceu aqui no compartimento de carga. É logicamente impossível ele ter conseguido entrar e ainda fica de show off olhando pro horizonte. O pior problema dessa batalha é que se você não utilizar corretamente as munições de lança-granada, que é literalmente 3 balas de antibal e 2 de ácido e mais lançamento da carga, você simplesmente mama ele todinho. Primeiro, que é aquele padrão esquizofrênico de batalha de Resident Evil. Um ambiente fechado, o inimigo é super mais rápido que o protagonista, e se ele te encurralar, acabou, você suga. Bonito ainda, fazendo um carinho ainda. Humilde, humilde, mas... Falar que o avião vai desestabilizar porque abriu a escotilha não precisa? Né? Ué, virou tudo isso, não virou o avião do Resident Evil 6? My apologies, but I cannot... Alfred, cross-dressing freak! Mano! Pensa no jogo que envelheceu mal. E hoje em dia tomar um sarrafo por essa fada. É verdade. Cara. Entendeu por que a ministra Verônica mandou banir esse jogo lá do Rio de Janeiro? Eu tava elogiando a música, mas que merda é essa? Steve? Mano? Que? Steve? Para! Para! Mano! Filha da puta! Ah tá, graças a Deus. Gente, agora eu tô do lado da ministra. Oxi. Como que esse jogo saiu e não foi censurado? O menino de 17 anos ia tentar beijar a moça de 19 que tava desacordada. Daí quando ele vê que tá fazendo merda, levanta e tipo, opa, não fiz nada, ninguém viu, a boca dela tinha imã, a minha tinha aparelho, a coisa aproximou e aconteceu. Tu conhece o rato? Rato tomar no c***, velho, que parada escrota. Ai, o pior de tudo, essa p*** dessa música de fundo. Mano. Tá tentando deixar um clima romântico numa situação onde é claramente uma parada mega abusiva e invasiva. É verdade. Teve um único momento no jogo inteiro onde a Claire demonstrou ter algo por ele, que na real foi só um olhar do tipo, mano, finalmente conseguimos, escapamos, valeu por ajudar, valeu, falou. E só... Essa cena é abominável! Já deu pra perceber que o Steve é um cara problemático, mas será que tudo nesse jogo também precisa ser? E a coisa mais normal até o momento é o cara conseguir pilotar um avião? Um jumbão, né? Meu Deus.
aqui errado. Pô? E bom que não explodiu, né? E de outro jogo, é de onde vinha a resistência desses dois, que estavam sem cinto de segurança, mas ao bater, estão apenas com uma dor de cabeça ou desacordados. Ai, ai. Ah, vai tomar no c... Não, não, acabou o vídeo. Oxi. Isso é palhaçada. Tá brincando comigo? Pegadinho? Não, tô brincando, falando sério. Steve! Nós estamos nos anos 2000. Ainda precisa fazer esse tipo de coisa? E não é coisa solta. A gente acabou de ver esse maníaco querer beijar a mina dormindo. Daí ela cai em cima dele e ele abraça ela. E com musiquinha fofa, dona Capcom. Enfia no cu. Você não entende por que esse jogo merece um remake urgentemente? Mano. Pra quem nunca jogou o Code Veronica e está conhecendo esse jogo apenas por esse vídeo, talvez não sinta a vibe que ele passa. O jogo em si, não o Steve. Já que esse vídeo, o foco por vezes é a história, diálogo, narrativa e coisa do tipo. Mas acreditem. Fora essas palhaçadas que eles colocaram, esse jogo vale muito a pena. Oh. Principalmente na questão de gameplay, narrativa, história e profundidade. Mas por diversos momentos o Code Veronica acaba se perdendo ou se ofuscando por conta dessas galhofas. E galhofas que são totalmente datadas e que claramente poderiam ser muito bem retiradas. Não é à toa que no Resident Evil The Dark Side Chronicles, muitas dessas coisas foram retiradas no suposto remake do Code Veronica. Porque a própria Capcom sabe que isso é muito escroto. Apesar que eles deixam umas paradas meio... Né? Né? Thanks. Claire, olha pra cara dele. Você acha que ele não gostou? Oh, plane's trashed. Ah, mas com certeza ele gozou. Let's split up and find another way off this oversized freezer. Right. Mano, o cara tá basicamente pedindo pra ficar sozinho. Sozinho depois dessa cena. Vocês acabaram de chegar numa nova base da Umbrella e vão se separar? Você se esqueceu da abertura do game? O tanto de problema que você encontrou por ter invadido aquela base lá em Paris? O que poderia ser diferente dessa vez? Sem contar aqueles aviões que estão pegando fogo lá fora. A gente não sabe por que eles foram abatidos. Ou apenas não conseguiram pousar igual a gente. Ninguém faz ideia da situação dessa base. Mas uma coisa que nós sabemos é que ela se passa na Antártida. Então seria muito bom vocês pegarem algum casaco, né? Ainda considerando que a Claire está de jeans. Jeans no frio é igual estar pelado. E a Clarice está de manga de fora, pagando barriga e decote. Galera, corre pra fazer fogueira, Bear Grylls! Zumbis na Antártida. Antes de falar de questão de frio e tal, tem um outro ponto. Uau. No Re1, o vírus se espalhou por um acidente na mansão. No Re2, pelos ratos que passaram por cima do vírus do Birkin e o levaram para a cidade, fazendo assim o Resident Evil 3 acontecer. Aqui no Code Veronica, também foi um acidente na ilha, mas... E na Antártida. É. A Umbrella, até o Re1 ficou no controle da situação por anos e nada tinha dado de errado. Mas bastou o primeiro incidente acontecer que pronto. Todo lugar que a Umbrella tá, vira merda. Ao contrário da ilha, não é explicado do porquê que essa base também foi infectada. A definição de residência maligna. Uau. Esse corredor, que não importa se você mate ou não as mariposas, elas sempre vão ficar jogando veneno em você. E é claro, colocando um monte de batata nas suas costas. Porque não dá pra chamar isso de verme, é um batatão mesmo. Tão batata quanto a própria Clara, que deixa a mariposa cagar nela e depois não limpa. Aí fica andando pra lá e pra cá com um treco nas costas. It looks like there's an Australian observation base about 7 miles away from here. Great news! And take a look at that. It's a digging vehicle. If we break the wall, mais um veículo de escavação, né? Poxa, de tanto modo que vocês poderiam usar pra escapar dessa base, vocês realmente vão pelo modo bruto? 11 quilômetros de distância não é muita coisa pra quem quer fugir de uma base da Umbrella. Então custava vocês procurarem algumas roupas apropriadas a fugirem desse jeito? E uma coisa que eu lembrei agora. A Clara fugiu da ilha e tá querendo fugir dessa base e não vai avisar o Chris que tá mudando de lugar? Essa é a minha última localização. Se você for lá, problema teu. Mas, gente, o Steve tinha de trocar de nome para Robin. O menino sabe atirar com várias armas, pilotar um avião jumbo e agora controla um guindaste. Tudo isso com apenas 17 anos. O cara é brabo, anos. Esse é brabo. Opa. Ah, não vou mais narrar. Vai... Steve, watch out! Eita merda! Eu me recuso a acreditar que esse jogo foi escrito por dois velhos paia e não por adolescente fofiqueiro. Olha esses velhos. Como que esses velhos escreveram esse jogo? Gente, nem eu com 17 anos delirava tanto com uma menina na minha frente. Eu tinha vergonha. Mas esse marginal, por não sentir vergonha, resolve sempre forçar uma. Ai, mano. É sim. Don't say that. Diga assim. É verdade. Esse precoce mundo não passa 5 segundos perto de uma mulher sem fazer bosta. Claire encontra uma máscara de gás para conseguir fechar o vazamento da sala, mas...
e o resto do corpo. Show que não é igual ao The Last of Us, com os esporos no ar, mas ainda assim, resíduos na roupa podem ser perigosos. Sem contar os olhos, orelha, buceta. We're safe now. Eu também sei o final, Clara. Me gata, atrasada. Nós viemos de avião comercial, que é lento pra caramba. Fizemos um monte de enigma, rolou briga de aranha e guerra de batata. E tu, que veio com o jatinho da Anitta, chegou só agora? E de novo complicado, com essa merda de rifle? Será que você não entendeu que para matá-lo não é necessário o rifle? E ó. Pô, precisou Meu chegar Deus, esse... Todo mundo parece estar jogando videogame nisso. A minhoca de cabelo vermelho fica pulando pra lá e pra cá. Aí nisso, a Samira Close fica errando um monte de tiro. Daí quando tem a chance de matar, ela olha. Dor de cabeça. É isso que vai acontecer se descarregarem um pente de metralhadora em você. Mas, gente... Aliás, tá descarregando esse pente faz tempo, né? Verdade. What was that? Ah, para que tu não sabe. Pouco após nós chegarmos nessa base, nós encontramos um monstro preso logo abaixo de uma sala secreta. Yes. What the fuck, bicho? Que merda é essa? E que convenhamos, é uma cena de arrepiar, pois você não sabe se avançar a grade vai cair ou não. E mesmo que isso não aconteça, você sabe que vai acabar enfrentando ele em algum momento. Daí, a Clara vai lá na frente e pergunta, que barulho é esse? Are you ready? I'm gonna bust through that wall. Depois dessa, eu concluo que a Capcom realmente queria que a Clara fosse uma donzela indefesa nesse jogo. Primeiro que já rola aquele diálogo horrível, dizendo que o Steve é um cavaleiro de armadura e que chegou pra salvar ela. E durante todo o resto do jogo é basicamente ele fazendo tudo por ela. A Clara pode ser aquela universitária que eu citei no começo do vídeo, que seria impossível invadir uma base da Umbrella sozinha. Mas aqui, o cara já tá fazendo coisa normal, como por exemplo dirigir esse trator. Trator que a cabine é mais alta que a broca, né? Como é que eles estão conseguindo passar? Verdade. Right. Claire, maybe we can escape through there. Ah, a gente não ia até a base australiana com esse trator? Juro pra vocês, eu não lembrava disso. Até quando eu tava escrevendo o roteiro, eu fui pego de surpresa quando vi a cutscene. Não faz o menor sentido eles irem procurar outro meio de escapar dali, quando eles já têm um. Ótimo que o Snowmobile é melhor, e eles parecem que estão indo procurar um helicóptero no heliporto, mas... O Steve também ia pilotar um helicóptero. Mano, o cara é bom, hein? Ah, bonitão. Você ficou preso por mais de 10 anos e nunca escapou. Aí, porque dois adolescentes mataram seu filho, você resolve se desprender sem a menor dificuldade. Ok, let's go! Ih, rapaz. Esse cara é muito precoce, não é possível. Filhão, eu dei um passo pra frente, parei por um segundo e você já começa a lorotar no meu ouvido. Eita! Tomou-lhe uma porrada, mano. Pela primeira vez, Steve fala algo útil durante o jogo todo. Como eu queria que a Claire cagasse pra ele. Melhor ainda, seria se aproveitando que ele tá ali embaixo, a Claire vai lá, abaixa as calças e caga nele. Mas quem tá cagando pra situação toda é a Capcom. Que após, temos o homem, que escalou o templo de Pandora, barro e gelo com as mãos nuas, temos o garoto, que consegue ficar segurando em um ferro na Antártida, apenas com a mão, sem agasalho e sequer queima ela. O cara é brabo, mano. Esse moleque é bom. Tá ótimo. Tá esperando a previsão do tempo dizer que vai melhorar pra ele não congelar a mão lá. E eu achando que toda a força tá apenas na perna. A Claire com apenas uma mão puxa um menino de 67 quilos com apenas o braço. I swear I'll protect you next time, Claire. Você tá me ameaçando? I won't forget about this, Claire. Pô, que bom que você não vai esquecer. Mas você esqueceu que levou uma metralhada no peito, caiu da varanda, caiu do abismo e você tá vivo? Vivaço. Você esqueceu que você tá morto, né? Tá fazendo hora extra. Ele viu a irmã pelada e ainda tentou passar a mãozona. Sim, gente, a Alexia realmente existe. Está viva e vai jogar no Vasco. Não é tanta lorota o Alfred se travesti dela. É um plot bem interessante até. Porque daí, a gente chega nesse ponto do jogo e descobre que ela estava congelada. E, é claro, acordou após 15 anos. E no exato momento em que o irmãozinho morreu. E no alcance de matar os responsáveis. Sem cinto de segurança, jogados pra lá e pra cá. Mas vão sair inteirinhos, exatamente igual no avião. Normal. Cabelo secou rápido, hein, madame? Ai, caraca. E assim termina Resident Evil Code Veronica. Não acabou? Eu adoro jogo longo. E vocês adoram longo, eu sei. Mas o Code Veronica é um dos poucos jogos que quando chega nessa parte dá uma preguiça de continuar jogando. E do nada um barquinho.
E do nada o barquinho é do Chris. É isso. A introdução do Chris é um barquinho ao som de uma máquina de escrever. Nem pra eles mandarem um Chris! Oh. Buziquinha de soldado. Mas tem gente que acha que o Chris só foi ter foco na ação no Resident Evil 5. Isso ainda não me vai. Se o Chris estava sendo vigiado pela Umbrella, e o próprio Leon também citou isso, por que só agora ele resolve dar as caras com a Clara? Quem garante que o e-mail que ele recebeu do Leon não era falso? Pensa comigo. O Leon tava lá de boa, gadeando a Ada. Aí recebe um suposto e-mail da Clara que tem como remetente a Umbrella da América do Sul. Nessa adivinha, ele acredita e faz o quê? Envia um e-mail como cópia para o Chris. Ninguém suspeitou que poderia ter coisa errada nisso. E errado é onde o Chris estava. Na teoria, ele está em algum local da Europa. Louco. Tanto que a Clara foi lá para Paris ver se encontrava ele. E aí quando ele recebe o e-mail do Leon, ele vai voando para a América do Sul. Da onde surgiu esse senso de emergência? Você estava cagando pra Clara. Andando literalmente. Não. Eita. Pô, mané. Deixou a boca... Mano... Eu até diria que a alça arrebentou, mas ele seria um idiota de levar um monte de peso numa bolsa com alça única. Então, pra não querer acreditar nisso, eu vou dizer que ela escorregou. Mas como é que ela escorregou se ela tava cruzada no peito? Só dá aberração nesse jogo! I didn't expect to find another living person left on this island. Sabe o que eu não esperava? Encontrar uma ilha após o sistema de autodestruição ter sido ativado. Essa explosão foi a maior piada desde o lançamento do Resident Evil 6. Explodiu, mas ao mesmo tempo não explodiu em nada. Só os escombros pra lá, pra cá, porque ainda teria sim gameplay com o Chris. I came here looking for a certain girl. A girl? Have you seen anyone named Claire Redfield? Did you just say Claire? Tony, você tá com cera no ouvido? Ih, de novo o rentão. Ih, ué! Só agora que comeu ele. Oxi. Eu preciso salvá-lo. Chris, isso não é uma baleia pra você abrir a boca e tirar o cara lá de dentro. É uma minhoca que pulou e engoliu o cara. Acabou. No mínimo, já era pra ele estar virado no ácido. No ácido esmagado, já que a minhoca entrou na terra com a boca aberta. Ou seja, a terra veio, empurrou o cara, ácido e... Adeus. E outra, se a gente for salvar ele, não vai ter que atirar na minhoca? Qual que é a chance do tiro não pegar nele também? Verdade. No item box, você vai encontrar todos os itens da Claire que ela deixou caso não tenha entrado na batalha com o Nosferatu. Ah. Assim, você consegue usar para o Chris. Tem gente que gosta, pois acaba deixando a gameplay mais fácil. Ah. E afinal, nós já estávamos numa gameplay bem mais avançada com a Claire. Porém, levando em conta que o Chris levou um monte de arma e deixou elas caírem no mar, quebra um pouco a vibe dele estar desprotegido. Ninguém morre nesse jogo! É uma pernuda que esquiva de uma MG42, a Vera Verão que é metralhada, sai de boa e atira de raspão no Steve, o Steve que esquiva de 3 tiros do RuPaul, e o RuPaul é metralhado, cai de novo, faz ação silvestre e aí sim morre. E agora é o Toninho! Toninho! Você ainda fala que o Flamengo vai ganhar! Alexia? Não! She's already fully awake. Pelo menos alguém tá acordado nesse jogo, né, Wesker? Porque os roteiristas dormiram na hora de fazer ele explodir, pra deixar tudo basicamente funcional. Tão funcional que tem uma transmissão diretamente da Antártida sendo recebida no computador de acesso aos aviões do aeroporto. Meu Deus, explosão merda. Company to keep you entertained. Então o Wesker sabe que esse Hunter não vai matar o Chris, né? Mas digamos que o Chris esteja trocando de calcinha, e aí o Hunter vai e pega ele desprevenido. Acabou a vingança do Wesker. Ele ia simplesmente perder tudo isso por um simples Hunter. Ai, ai. E tá cobrindo o rosto dele porque nós já vimos que é o Wesker rindo de piada sem graça pela segunda vez. Às vezes eu me pergunto, por que os mocinhos não andam com um livro de piadas debaixo do braço? Toda hora os vilões desse jogo dão risada. Pra derrotar era só contar piada. What are you doing here? I came for Alexia. Tá, mas... por que só agora? E justo quando a Claire estava aqui pra te atrapalhar, ou melhor, deixou a Claire chamar o Chris pra aí sim ter problema. You attacked the island. And my sister. Você quer dizer, irmã, que você estava cagando, né? You have no idea how much I hate you. You destroyed my plans. Com base nesse diálogo, a campanha do Chris no Rei 1 é que é a verdadeira, mas... e o Barrick está como desaparecido na mansão e deu as caras no Rei 3. I figured out that your sister is now in the Antarctic. With Alexia. Poxa, vilão, muito obrigado por me contar isso ao invés de só me estrangular. Imagina se eu saio daqui e sei pra onde tenho que ir. Vilão contador dos planos, né? Ai, ai. Ai, competição pra dar risada? Alexia?
Nossa, que... O Wesker deve ter percebido que tava falando tanta merda que o fato da Alexia ter visto ficou com tanta vergonha que, ó, sumiu. Aí. Finalmente abrimos a porta para pegar o jato, mas o Chris não sabia disso. E sabe o que o Chris não sabia? Pilotar? Que a campanha dele não tinha objetivo. Puts. Ele descobre com o Toninho que a Claire provavelmente fugiu, mas não sabe pra onde e nem se conseguiu. Então, na teoria, o Chris também deveria escapar, mas sequer em momento algum isso foi insinuado. E também como ele faria isso. Quando o Wesker diz que ela está com a Alexia, ele só fala isso. Ele não fala nem onde, nem quando. Ah, ele fala Antártida. Tá, mas... onde na Antártida? Ele fez um monte de coisa aleatória pra no final dar sorte de ter um jato esperando por ele. Jato que vai passar tranquilamente por vários países, e a Força Aérea não vai fazer nada a respeito com ele indo para a Antártida. Cara, eu me amarro. Gostei da física. O tamanho da lua influenciou? Um extinguidor usado para encher extintores. Sabe aquele avião, extintor de 10 jato, horas atrás da gameplay com a Claire lá do começo do game? Pois é, se você deixou na ilha, você mamou. Puts. Pois você poderia muito bem usar ele com o Chris para pegar uma Magnum. Após ver vários arquivos, Chris finalmente encontra um falando sobre o objetivo da Alexia com o vírus T. Verônica no seu corpo. Ela quer controlar o mundo. A mulher descobriu um vírus de formiga rainha e agora quer ser a rainha do formigueiro. Bela história! That is how I dispose of insignificant bugs, said the spider to the fly. How do you wish to die? Opa, é impressão minha ou temos um concorrente nível aquele vilão horroroso do Revelations 2? Olha só, eu encontrei a Clara por acaso. É... peraí, eu encontrei a Clara por acaso. E olha onde a Alexia escondeu a pernuda, no hall da mansão. Seria legal se tivesse essa informação em algum local para o Chris ir atrás. E ainda quando ele encontrasse, era num lugar exposto. Daria pra dizer que a Alexia estava usando a Clara como um troféu. We have to find Steve. Who's Steve? Pois é, Chris. Uma parada jogada aleatória no jogo, os caras acharam que ia ser legal. Just like a big brother, huh? You're always looking out for your little sister. Eu não consigo ver os diálogos do Code Veronica sendo normais depois do que eu vi com a Alexia. E mesmo se não tivesse, o Chris tá pouco se importando com a Claire. Não deixou ligação, anotação, e-mail, nada. It's Alexia! There really is an Alexia? Tem, e ela vai virar o Coringa se continuar rindo. Às vezes eu acho que o Steve é um super-humano, porque como que o cara consegue não ser odiado pela Claire? E aquela hora na residência ele foi ouvido a quilômetros de distância gritando, e aqui adivinha? De novo. You've got to save Steve. Quem é Steve, Chris? De novo. Eita. O que houve, mano? Você virou o Mark Zuckerberg? Fecha a boca pra não entrar mosca. E de peruquinha, meu irmão. Tu por inteiro vira um lagarto. Mas o cabelinho tá na régua. Eu acho que é peruquinha, hein? Provavelmente. Wait, sua pernuda, corre daí. Que aliás, essa parte é um nojo. É quase impossível fugir sem levar dano. E quando você leva, se você entrar na batalha já no caution, é hit kill. Aí você tem de ficar literalmente levando dano igual um retardado até chegar na porta usando erva no processo. Até existe um modo de você conseguir passar sem levar dano. Mas nunca que alguém jogando da primeira vez vai saber que tem que correr pra trás dele, driblar, para aí sim correr sem dificuldade. Cara. Sendo que esse processo já é bem difícil de fazer também. De novo esse tentáculo que não é explicado, de onde veio, do que se trata, ele tá apenas aí por... Caraca, vai chegar a mil, mano, quando a Alexia acordou, então supõe que ela controla, mas viver de suposição é foda, né? E... ainda mais que se ela controla, como é que ela controla se ela não tá vendo? Oxi! Ih, vai passar um selão. Na falta do clichê da pessoa ficar tentando convencer o transformado a voltar ao normal, e Steve manda de hesitar no último segundo. Se você reverter essa cena considerando que ele tá pelado, fica bem estranho. Que na real eu acho que é a cena verdadeira. I'm glad that I met you. Não, ele não vai falar isso. I love you. Precocimundo! Você conheceu a mina não faz Caraca. Nem 15 horas e tá dizendo que ama ela, quer ter um cachorro, casamento, casa na praia, 3 filhos e uma tatuagem de amor? Mano. Meu colega, eu achei que eu já tinha visto de todas as bizarrices desse jogo. Mas aí eu esqueci que você faz parte dele, né? Esse é o problema de produtos do entretenimento que se passa num curto período de tempo. Eles sempre querem construir uma relação no roteiro, mas já saem metendo que amam as pessoas no mesmo dia que conheceram. Muito anos 2000. Da Elvis. Não, não, Steve. Pera. Steve morreu. Steve morreu?
Caralho. Claire, esse maníaco quase te matou várias vezes, te colocando em situações de perigo, e você tá chorando pela donzela pelada? É verdade, esse animal, depois de tudo isso, não consegue morrer pelado na nossa frente. Deve ter morrido muito feliz. Pelo menos não rolou beijo, porque, nossa senhora. Tá bem. Se de um lado tem drama... Do outro lado... Tem comédia. A reta final do Code Veronica é uma desgraça absoluta. Eu escrevendo esse vídeo, não imaginava que era tão péssimo o conjunto da obra. Pelo menos o final, vai. Primeiro que o Chris, que estava com o pezinho machucado, agora tá ótimo. E atrás de uma coluna que todo mundo consegue ver, mas tá fingindo que não consegue. Segundo, a Alexia tinha ido infectar o Steve, com um total de zero motivos pra voltar pra esse hall. Terceiro, que no hall, o Wesker. Sim, o mesmo Wesker que estava lá na ilha surgiu aqui do nada depois de nós. Como assim, mano? You're responsible for the creation of the T. Veronica virus. And now the only existing sample is in your body. I want it. Now. Tá, você quer que eu mije na sua mão. E eu não sei vocês, gente, mas a batalha da Alexia contra o Wesker parece que foi feita numa parceria da Televisa com o Faustão, porque eu não sei vocês, mas eu consigo vê-la de uma outra forma. Por exemplo... Ai, ai. Tá pegando fogo, bicho! Fora, ligou! Tá pegando fogo, bicho! Puta! E agora desliga! Para apagar, você chama o corpo de bombeiros! Chama o bombeiro lá! Mano! A parada é tão chaves que até o fogo tem som de água! Since you're one of my best men, I'll let you handle this. Alexia, amiga, num ataque, deixa o Wesker de palestrinha. Ok, voltamos ao controle de Chris para enfrentar a Alexia. Mas se você voltou para o controle de Claire e não levou nenhuma arma para o seu inventário como Chris, meu querido, torça para você ter salvado o jogo antes de ter vindo para cá, porque olha, tu vai tomar uma coça. Sim, você simplesmente vai ter que enfrentar a Alexia com os itens do seu inventário da última vez que você jogou com Chris antes de trocar para Claire. Se você veio pra cá sem nada, essa, sem dúvida, é uma das batalhas mais difíceis de todo Resident Evil. Mas o que não é difícil é saber que a trilha sonora desse jogo é maravilhosa. O tema da batalha da Alexia é fabuloso. E é claro, menção honrosa para o salvamento, alarme, mansões e pro jogo todo. Hey, is Steve with you? Às vezes eu acho que Chris é babaca de propósito. Ele ouviu a irmã chorando e ainda assim perguntou o motivo. Chris... There should be a self-destruct system somewhere. If you activate it, all the electronic locks might be deactivated. Ela fala isso tão natural, né? Oh, Chris, eu estou presa nessa sala, mas deve ter um sistema que vai explodir tudo por aí em algum lugar. E o pior de tudo, ela passando um file que a gente pegou jogando com ela por debaixo da porta. Ai. Que cena horrível. Era só ela falar que sabe onde tem, ó, passando essa vergonha no débito. Mas se tem um sistema de autodestruição que eu gosto, ah, é esse daqui. Porque ao contrário de todos os outros, esse... Você é quem habilita. Existe um file dizendo qual que é o código pra você colocar aqui. Mas caso você não saiba, é só olhar a capa do jogo. Verônica. Código? O código é Verônica. Entenderam porque eu sempre dei ênfase nas pernas dela? O Chris aciona o sistema e em menos de 20 segundos ela corre um quilômetro inteiro. Eu não entendo o que acontece, que na CG os personagens são feios. O Chris agora parece que tem 15 anos. É verdade. Anos. Que isso? What are we gonna do? Correr? Okay. Turn the key clockwise simultaneously on three. Got it. Agora que era pra Alexia rir, ela fica muda. Tá adorando ver a galera palestrar. Claire estava do lado da Alexia. A Alexia tomou um tiro e ela sumiu. Ué. Novamente, a música é boa, tem o seu valor. Já o que não tem valor é essa batalha, mais precisamente a segunda forma da Alexia, quando ela resolve voar. Você vai e pega a famosa Rocket Launcher e acertando um único tiro. Boa. A tão poderosa Alexia simplesmente explode. Ah. Depois o pessoal fala que o Resident Evil antigo é que dá medo. O Chris, ele saiu correndo no meio de um monte de zumbi e empurrou eles. Como é que você sente medo disso? I came for Alexia, but killing you is even better. Sorry to disappoint you, but Alexia...
He's gone. Meu Deus, mas você é muito lerdo, Chris. Ele disse que sabe, que matar você vai pelo menos compensar em alguma coisa. That's no longer a concern to me. I have Steve to work with. Maybe he'll come back alive, just as I did, and be able to see your sister again. Cara, mais vergonhoso que isso é cuspir em cego e falar que tá chovendo. Nossa. Sujou o rosto aí. Na batalha contra a Alexia, você ficou sugando cada faísca dela. Aí agora, um foguinho pegou na tua cara por um segundo e você fica deformado? Com vocês, Chaves! Que merda de caída é essa, mané? Magnificent. Don't you think? Chega, isso daqui é o ápice. E eu agradeço de coração quem teve a ideia de descartar essa palhaçada. Mano. Porque seria muito, mas muita lorota o Wesker aparecer com o rosto todo queimado por idiotice. Mas o incrível dessa batalha em cutscene é que, novamente, em momento algum, ele pegou suas armas. Resolveu sair no soco com o super-humano. Hey. You know that I always keep my promises. Que promessa, meu filho? Você tá sendo legal com ela só porque ficou sem casa, já que o Raccoon City explodiu. Chris, promise me. Please promise that you won't leave me alone again. Ah, por favor, pá. Eu não entendo por que quiseram tanto regredir a Claire no Code Veronica. No R2, ela demonstra ser uma garota muito forte, principalmente pela situação que ela se encontra. O Chris era só um detalhe. Ela queria apenas maneira notícias, essa imagem dela aí, mas... já que é como se ele trocasse as fraldas dela. Ou melhor, roubasse as calcinhas dela. E aí ela tem que ficar atrás dele sendo legal pra ele devolver. Oxi. I'm sorry, Claire. Ele parece estar mais novo aí, mano. There's still something we've got to do. You mean... Yeah, it's payback time. We've got to destroy Umbrella. Now, let's finish this once and for all. Muito feio. Eu não aguento mais isso. Todo final de Resident Evil é a mesma patifaria. Vai, derrota um paredão de carne, pega um RPG, o sistema de autodestruição é ativado. Oh, a vai? Gente utiliza algo pra ir em direção ao horizonte, a gente vai, ai, vamos destruir a Umbrella. É a mesma, sempre a mesma coisa. Coisa, é verdade. Maluco, é o quarto jogo, vocês a não mudam. A mesma muda. Coisa de sempre. E não mudam a imagem, que esse jogo é bizarro. Olha a tela de ranking. Não dá, cara, não dá pra levar a sério depois de tudo que a gente presenciou. O Code Veronica tinha de tudo para ser um dos jogos mais lembrados. Não somente dos mais antigos, mas também de toda a franquia. Porém, eu não consigo entender de verdade que no mesmo ano que saía Senhor dos Anéis no cinema, a Capcom foi lá e meteu um drama encomendado do México, diálogos dignos da série do Flash, atuações cafonas e sofridas como em Malhação, e tudo ainda contribuiu do jogo ter saído exclusivamente primeiro no Dreamcast. Capando e muito o alcance que poderia ter tido no PlayStation 2. E é claro, a falta de um número também ajudou. Mas o maior pecado desse jogo, que fez o vídeo render 16 páginas de roteiro e 4 horas de conteúdo bruto, tem um nome. Meu, caraca, quase 1000 pecados, mané. Nossa, casos de família. Bizarro mesmo, na moral. MF. Oh. MF, que virado na edição, eu ainda não morri. E se você gostou desse vídeo e quer mais pecados, não se esqueça, deixa o seu like e, é claro, o seu compartilhamento para me ajudar imensamente na produção de mais vídeos como esse. E os vídeos como esse eu sei que vocês querem muito mais, e o Jubileu, que já me segue no Instagram, é no Twitter, já sabe muito bem qual que é o próximo. MF, quero saber também. Então é o seguinte, comenta Toninho. Comentou Toninho? Porque assim, cara, você me ajuda muito no engajamento. E é claro, eu também consigo ver quem que tá por trás aqui desses vídeos. Tem muita gente que tem vergonha de comentar, não sabe comentar. Então começa pelo básico. Toninho. Comentou Toninho? Então vamos lá. Qual que é o próximo? Está tudo errado. Qual que vai ser? Olha, que legal. Vai ser isso aí. Vocês acham mesmo que pedir não adianta em nada? Eu sei, o Resident Evil 7 tá demorando, mas não depende de mim, depende da DLC do Village, tá? Que eu vou fazer tudo junto ali. Então, pedir adianta sim, gente. Estará em breve tudo errado com The Last of Us, parte 2. Legal, dois. Legal. E a parte 2 é em dois? Fevereiro, né? Fevereiro, mês 2, teremos então aí mais lives, voltamos então com as lives. Gravaremos ao vivo o E-Tech do The Last of Us Parte 2, a gameplay, tá, gente? Não aqui a gravação, eu narrando e coisa do tipo, e sim a gameplay.
a gravação da gameplay, né? Então, temos várias lives aí, tá? Assim, dessa forma, vocês conseguem também participar, querendo ou não, no vídeo, ajudando aí com alguns pecados, algumas discussões, se tal personagem faria aquilo ou jogaria golfe mesmo, tá bom? Então, entrem aí na próxima notificação de live que vai ter aqui no YouTube, tá? No canal principal, no DMFW, porque, é claro, você sabe muito bem, teremos então aí o canal secundário e o terciário, gameplays e vlogs. Se você estiver vendo esse vídeo aqui depois de fevereiro, saiba que então já temos então aí um canal, dois canais, na verdade, novos. Link na descrição, tá bom? Então participem, por favor, me ajudem muito com isso, tá bom? Teremos já então Resident Evil 4 Ultimate HD Edition. Acho que já lançou isso no canal. HD também. O jogo tá lindo demais, então após 11 anos, Resident Evil 4 vai voltar. Pelo menos um vídeo nesse canal, tá? E depois, quem sabe, se não der muito certo para o secundário, mas se der certo a gente mantém aqui mesmo, tá? Mas já saibam que teremos muitos outros gameplays lá, como por exemplo, The Evil Event 2, Saga Silent Hill, dentre tantas outras coisas que eu quero trazer pra vocês. E é claro, no canal de vlogs, muitos, mas muitos episódios editados. Legal. E se você, assim como eu, que adora esse quadro e quiser aqui apoiar o canal de uma outra forma, deixa o like e tudo mais. Entre então no meu Apoia-se, link na descrição ou então aqui em cima. E é claro, vocês recebem então aqui vídeos antecipados, seu nome no final dos vídeos, a sua foto aqui também, dentre tantas outras coisas, como por exemplo, grupo do Zap com apenas 5 reais. MF, se eu apoiar 5 reais, não apoia depois, eu sou quicado? Não, você fica um bom tempo ainda, tá bom? É somente outras recompensas, mas o grupo do Zap, a interação comigo, tá sempre legal, lá. Legal, beleza? Bom, final de vídeo, você já sabe, erro de gravação e, é claro, cenas deletadas, que elas foram deletadas. Não tem, não tem mais. Quer dizer, vai ter ainda, mas eu acho que depende muito do vídeo. Por exemplo, por Code Veronica, eu acho que rolou muito colocar aí no meio. O próprio Resident Evil 3 também ficou legal lá pro meio, mas depende muito, tá? E o que não rolou nesse vídeo foi os 1000, cara. Eu jurava que a gente ia bater 1000 pecados, mas foi por pouco mesmo. Quase passa o Resident Evil 6. Por enquanto, ele mantém um pódio lá de mais de 1000. Na verdade, mais de 2000 pecados. Mas, galera, é isso aí. Muito, muito obrigado mesmo à presença de todos vocês, tá bom? Não teve aqui erro de gravação, mas sintam aqui a minha dor. Mas, ao mesmo tempo, é muito legal. E, é claro, a tela de edição. Caraca, mano, olha isso. Se você é novo, nossa, aqui no canal, se interessou e quiser receber mais conteúdo como esse, não se esqueça, se inscreva clicando na tela ou então no botão vermelho logo embaixo e em seguida no sino para assim você receber todas as notificações de novos vídeos aqui no canal. Mas não se esqueçam, entre e confiram porque, né, o YouTube muita coisa. É então isso aí, nos vemos em breve, fui! Então é isso, gente, esse daí foi o MF trazendo pra nós o Code Veronica do Resident Evil. E cara, eu não conhecia esse jogo, como falei pra vocês, eu nunca joguei esse daí especificamente, mas é bem bizarro, cara, essa parte dos irmãos meio que interagindo de uma forma meio esquisita foi meio... esquisita. Eu não tenho o que falar, mano, é esquisito, só isso. Bom, gente, tá aí, eu não comentei muita coisa no vídeo, eu só observei dessa vez. Tem vídeos quando é um assunto que eu não conheço, que eu só fico olhando pra poder entender. Eu procurei entender aqui com tudo que ele mostrou, com todas as bizarrices, com todos os erros, com todos os pecados, que é o estilo desse canal, o canal MF, brabo pra caraca. Deu pra entender bastante aqui coisas, tá? E, mano, assim, eu não me deixou ainda com aquela vontade de jogar, porque esse é o estilo antigo ainda do jogo. E o estilo antigo do jogo já não me chama mais atenção, né, pra ter um dia, de repente, pra jogar. Eu até ganhei um desses de presente, se eu não me engano, foi até um amigo aí, o Fernandão. Me ajudou lá na Twitch, foi na Steam, né, que ele me deu de presente e tal. Mas acabou que eu ainda não joguei, porque é tipo de jogo que, cara, é antigo, não chama. Tipo, eu não tenho aquela nostalgia, tá ligado? Igual muita gente, tipo ele, por exemplo, DMF, ou vocês, de repente, estão me assistindo, teriam, né, de jogar novamente esse jogo. Eu não tenho essa nostalgia porque eu nunca joguei. Agora, de repente, vocês, né, se fosse vocês, de repente, no meu lugar, eu ia falar, caraca, pô, que legal ver isso aqui, pá. E aí, ver ele falando os erros, enfim... Mas, como eu falei, eu particularmente não falei tanta coisa assim, porque, poxa, eu não conheço o jogo, tô pensando agora, tá? De qualquer forma, link estará dele aqui, no caso, do MF, na descrição do vídeo, tá bom? Se tiver mais algum vídeo dele, que vocês querem que eu assista, bota nos comentários pra gente assistir. Tem aqui do Last of Us, que ele falou que vai fazer a segunda parte. Tem a primeira parte que eu não lembro de ter visto. Eu não sei, eu posso estar errado, acho que eu vi, porque já tem um tempo que eu não vejo esse canal. Eu vi que vocês estão pedindo pra caraca pra eu assistir a esse vídeo aqui dele, então tá aí pra vocês, tá bom? Gente, muito obrigado, vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos e, poxa, se você puder,
deixa seu like pra poder me ajudar, se inscreva no canal se não for inscrito e ative as notificações, tá bom? Pra receber vídeos do Negão, tá? Vou ficando por aqui, até a próxima e valeu! Caraca, esse cara tá olhando pra mim, pera aí, deixa eu pegar aqui no pescoço dele, mas ó, sou hétero, hein, pera aí, deixa eu ver o que eu vou falar pra você, deixa eu pensar, ah, essa aí, Alexandre na área. Alexandre na área.